Olá a todos, sejam muito bem-vindos a uma transmissão especial do Intalks, hoje para falar do futuro da carreira no setor de tecnologia, nesse Intalks que é oferecido de maneira especial pela TCS, a Tata Consulting Services. Sou o Thiago Alves, CEO da Regus do Spaces do Brasil, host já conhecido de vocês no Intalks, e hoje é um enorme prazer trazer um tema tão interessante, né, e tão moderno nos dias de hoje, né? Afinal de contas, o mercado de tecnologia no Brasil e no mundo está super quente. E hoje, para falar então de como esse mercado está se movimentando, a gente vai ter o super prazer de conversar com os altos executivos da TCS no Brasil. Queria lembrar a todos que estão conectados agora nessa nossa transmissão que vocês podem participar, né? Mandando seus comentários, falando de onde estão assistindo, né? E não esquecerem também de compartilhar essa live, de marcar aquele seu amigo aqui, trazer mais pessoas para esse bate-papo que vai ser muito bacana. Afinal de contas, a gente tem aqui uma das maiores empresas do mundo no setor, nesse Intalks especial oferecido pela TCS, né? E lembre de seguir o Intalks nas mídias sociais para ficar ligado em tudo que acontece no mercado de tecnologia, de carreiras, né? De negócios, B2B. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho da nossa agenda dessa transmissão de hoje, que vai ser bem dinâmica, tá, pessoal? Então, a gente vai começar aqui, vou jogar a agenda aqui. A gente vai começar com o Tushar Parikh, ele que é Country Head, né? Brasil e BFSI Head América Latina na TCS. A gente vai falar do futuro da carreira em tecnologia, né, pela visão dele. Na sequência, vai vir o Gustavo Tavares, ele que é gerente geral do Top Employers Institute para a região das Américas, né? E depois a gente vai ter uma convidada especial, que é a Maggie Sim, ela que é a Head de Recursos Humanos Brasil, também na TCS, na Tata Consultancy Services, né? Consultancy Services, perdão. E aí, a gente vai estar trazendo esses grandes nomes aqui para discutir com vocês o futuro da carreira em tecnologia. Eu vou começar apresentando para vocês, né, o Country Head da TCS Brasil, o Tushar Parikh. Ele que é Country Head Brasil e Head Latam da BFSI na Tata Consultancy Services. Ele se concentra na expansão do BFSI para a América Latina, assim como a implementação de estratégia da empresa no Brasil. Tem mestrado em aplicativos de computador pela Índia. Cursou o programa Leading Professional Service Firms na Harvard Business School, tem mais de 2 décadas de experiência profissional e 17 anos dessa experiência foi dedicada à TCS. E vamos dar boas-vindas, então, ao nosso convidado. Tushar, seja muito bem-vindo ao Intalks. Obrigado, Diego. Bom dia para você e bom dia para todos que estão assistindo. É um prazer estar aqui com você e poder falar de tema muito importante como empregabilidade e carreira de tecnologia, não? E também um agradecimento para Intalks para convidar a mim e participar desse evento. Obrigado. Muito obrigado pela presença. Você sabe, Tuxá, que empregabilidade e o setor de tecnologia são grandes drivers do Intalks. Aqui em todas as transmissões, sempre temos muitas perguntas sobre para onde caminha esse mercado, como eu faço para entrar nesse mercado, né? Para onde esse mercado está indo, né? Quais são as tecnologias do amanhã? E agora, para começar, eu acho que por benefício da nossa audiência, eu queria pedir para você explicar um pouquinho sobre quem é a TCS, né? Quem é a Tata Consultancy Services? Como você falou, não? TCS, Tata Consultancy Services, não? É uma das maiores empresas do mundo em capitalização do mercado do TI e entre as 2 maiores no setor do TI. E é reconhecido pela Forbes como uma das maiores empresas mais inovadoras do mundo. E realmente, TCS parte de um conglomerado global, Grupo Tata, que começou em 1868 na Índia para desenvolver país e desenvolver business para toda a Índia, não? E assim começou a história de mais de 151 anos. E TCS, parte desse grupo, começou em 1868, exatamente 100 anos depois, e hoje nós temos presença mais de 500 mil de associados em mais de 46 países. E na América Latina, somos mais de 9 países na América Latina, com 24 mil associados, que a gente fala colaboradores, sendo 3 mil
900, 4 mil chegando em mês de dezembro no, só no Brasil. E TCS tem um país parceria muito grande com maiores empresas do mundo e em suas jornadas de transformação por mais de 50 anos, como eu falei, e no Brasil, TCS começou em 2002 e não é diferente que nós estamos fazendo no Brasil. E nós temos orgulho de ter acompanhado essas mudanças e inovação tecnológicas no mundo nesse período, inclusive últimos 17, 19 anos na região. Muito interessante. Eu acredito, Tuxá, e a gente tem visto isso, que o mercado de tecnologia foi impulsionado pela pandemia, né? Vocês também viram isso, né? Conta um pouquinho mais para a nossa audiência. Como foi essa transformação que a pandemia trouxe, né, para o mercado de vocês? Eu diria do parte do tecnologia, não? Tecnologia antes como transformação do digitais, industrial e agora como Industry 4.0, Business 4.0. E essa transformação digital e no setor de tecnologia, eu vejo dia a dia, ou mês por mês, da diferença, ou mais bem do business e TI, ou tecnologia, está cada dia mais perto e às vezes posso falar que tecnologia é a cor de cada business, não? Porque todos os segmentos, e pouco diferente do segmento de TI, de tecnologia, no período de últimos 2 anos, não só TCS, tem bastante demanda no tecnologia por causa da pandemia, acelerado transformação, e muitas empresas já começou a transformação muitos anos atrás, mas que não começaram, estão acelerando mais ainda, e para criar diferentes produtos, diferentes serviços que são importantes para o mundo digital, que essa é uma coisa muito importante do mercado e impulsando bastante para o setor de tecnologia. E no TCS, recentemente, a gente fechou uma pesquisa global, que a gente fala TCS Thought Institute, pesquisa desenvolvida através do Leadership Global Studio em 2021 e tem a informação de 1.200 executivos global de alto desempenho em todo o mundo, incluindo o Brasil. E o Brasil, nos executivos do Brasil falaram que acreditaram que maior concorrência do até aqui, desde aqui até 2025, virá além das fronteiras tradicionais do setor, especialmente as empresas que estão entrando diretamente como digitais, não? E além disso, eles acreditam, todos os CXOs acreditam que 43 a 44% de nova receita, novo ingresso, não? Qualquer indústria é parte de novos produtos, parte de novos serviços, que não existe hoje ou começaram apenas 2 meses atrás ou 1 ano atrás. E isso ressaltando um momento de transição, uma transformação digital e mais acelerado com bastante demanda e cada dia business parte do tecnologia parte do business e criando mais transformação. E cada transformação é um pouco mais rápido e tem muito grande velocidade em comparação de qualquer transformação que fizeram no atrás, no história, não? E você trouxe um tema interessante. Nós falamos de tecnologia, transformação digital, mas no centro disso tem as pessoas, né? E no dia a dia dessas pessoas, como que elas interagem com a TCS, com os produtos da TCS? Obviamente, aqui no Brasil e na América Latina, não? Para falar pouco, explicar para participantes, para entender pouco que faz TCS, e às vezes meu filho pergunta, você que faz, não? E você que cria para seus clientes, que você vende ou que você entrega para seus clientes, não? Então, é uma coisa importante para explicar. TCS tem estrutura muito enfocada, cada indústria, então, nós, na América Latina, no Brasil, e no global existem setores de indústria, não? Então, por exemplo,
temos sector do bancos e seguradoras, que é parte do financeiro, temos sector de manufatura e utility, temos sector de mineração e parte de energia, inclui varejo, telecomunicação e muito mais. Setor industrial que TCS trabalha para nossos clientes no Brasil e no globalmente. No Brasil, temos mais de 120 clientes e nós estamos ajudando nossos clientes para transformação e ajudando para nossos clientes em tecnologia e tecnologia nova que é importante para oferecer em termos de transformação. E em termos de ajudar, como TCS faz parte do TI e faz parte da tecnologia dos nossos clientes, nós estamos fazendo muito grandes parcerias com nossos clientes, uma jornada de growth and transformation. E estamos criando para novos produtos, estamos fazendo modernização das tecnologias do legado para tecnologias novas, e a gente está agregando muito mais eficiência, muito mais produtividade, criando uso de tecnologia para nossos clientes. E para consumidor final, posso falar, no, por exemplo, PIX ou LGPD no Brasil, ou inclusive conceito de produtos e serviços que você faz acesso através do seu aplicativo. Atrás, alguém de TCS está ajudando nossos clientes, e às vezes não somente tecnologia, mas também nas operações, por exemplo, a abertura das contas. Em alguns bancos que TCS trabalha aqui no Brasil, a TCS faz parte desse time do back office que ajuda para criar contas digitais e contas no banco. Então, operações, transformação, diferentes produtos e diferentes serviços, onde TCS e equipe de TCS está trabalhando junto com nossos clientes no Brasil, que você, como consumidor final, toca dia a dia nossos serviços e nossos produtos que a gente entrega para nossos clientes. Muito bom, muito interessante, Tuxá. Obrigado aí pela explicação inicial. Pessoal, eu vou deixar o Tuxá um pouquinho tomar uma água. Enquanto isso, eu vou trazer o nosso próximo convidado. O Tuxá volta no final para responder algumas perguntas. Então, Tuxá, por enquanto, obrigado pela participação. Daqui a pouco a gente já te traz de volta. Pessoal, a TCS é reconhecida como um top employer há muitos anos, tanto no Brasil, quanto na América Latina, quanto no mundo. E esse é um prêmio dado para as empresas que têm as melhores políticas de gestão de pessoas, né? E qualidade também, né? Em gestão de carreiras. E para falar um pouquinho mais sobre esse tema, né? Gestão de pessoas, carreira, a gente convidou aqui o Gustavo Tavares, ele que é gerente geral do Top Employers Institute para a região América. Com mais de 20 anos de experiência em consultoria de gestão, ele tem uma trajetória profissional marcada por ajudar empresas a engajar seus talentos e alcançar melhores resultados. Desde 2016, na posição atual, ele já trabalhou para empresas como a Korn Ferry, Hey Group, Nielsen, Philips no Brasil e no exterior, formado em administração de empresas pela PUC São Paulo e MBA em gestão executiva pelo INSPER. Deixe-me dar boas-vindas, então, para o Gustavo Tavares. Gustavo, seja bem-vindo a essa transmissão especial do Intox. Obrigado, obrigado pelo convite, Thiago. Obrigado, prazer estar representando o Top Employers do Intox. Obrigado pelo convite também à TCS. E estamos aí, vamos lá, posso ajudar. Muito bom, é um tema tão interessante, né? Falar de pessoas e falar de carreira, mas ajuda a gente a entender um pouquinho mesmo, um pouquinho mais um detalhe. É possível medir gestão de pessoas e satisfação de funcionário? É possível medir a excelência que as empresas proporcionam para os seus colaboradores, né? E a TCS vem fazendo isso de uma forma bem consistente na última década, tranquilamente. A TCS vem sendo certificada como top employer não só no Brasil, na América Latina, como você falou, mas em mais de 30 países. A TCS tem uma questão muito interessante da participação dela no programa Top Employers, que ela está sempre se destacando como uma das melhores notas em gestão das práticas de recursos humanos, né? Então é muito interessante ver como uma empresa de tecnologia tem um lado de preocupação com o humano, com as pessoas, com o colaborador, de forma tão, tão marcante, né? Então, a TCS vem se destacando nesse processo de certificação já há muitos anos. Aqui no Brasil sempre teve entre os principais, as principais notas, os principais scores na participação. E acho que esse é o ponto, talvez, o diferencial competitivo importante para eles, porque apesar de ser
o pragmatismo de tecnologia, de olhar os processos e estar sempre na ponta do que é mais avançado, também esse olhar para a pessoa, para o cuidado e garantir que você tenha práticas que são entre as melhores do mundo. Muito interessante. Quando uma pessoa trabalha numa empresa certificada, né? Cheguei na empresa que tem a certificada lá do Top Employers Institute, o que essa pessoa pode esperar? Acho que a garantia que ela tem é que os processos e tudo o que está relacionado à gestão de recursos humanos, ela está seguindo padrões de excelência globais. Então, você tem níveis de governança corporativa, níveis de compliance, que são os mais altos do mundo, e você tem a garantia que a experiência do colaborador é a mesma em qualquer país onde você está. Então, acho que essa é uma outra coisa muito interessante da TCS, e quando a gente olha o processo de certificação, a consistência das práticas, ela é a mesma nesses 40 países onde elas atuam. Então, a gente vem certificando essa prática, não só no Brasil, mas em todos os países. Então, quando a gente fala muito da experiência do colaborador, essa experiência ela é, de uma certa forma, garantida. Então, eu não tenho a diferença de trabalhar na TCS no Brasil, na Argentina, na Índia, nos Estados Unidos, porque os processos são os mesmos, os procedimentos, as plataformas são as mesmas. Isso dá para ter uma tranquilidade para a pessoa em saber de que ela tem essa visão. Não tem a história do primo pobre porque eu estou num país, de repente, que não é o da matriz, e eu conto quem está na matriz é melhor tratado, ou tem uma outra... algum tipo de tratamento diferenciado. Então, acho que essa consistência que a gente vê, essa preocupação da TCS é muito legítima e é muito importante também para dar para as pessoas a garantia de que todos os processos ali dentro são sendo gerenciados da melhor maneira possível. Interessantíssimo. E, Gustavão, a gente viveu aí a chegada do modelo híbrido de trabalho, o home office trouxe essa questão, né, de viabilizar o trabalho remoto, o trabalho de qualquer lugar. Isso ampliou a possibilidade de empresas contratarem, né? Mas isso ajuda a reter talentos, né? As empresas podem se beneficiar disso. Como que a gente pode aumentar a retenção de talento no Brasil e no mundo, utilizando-se também da transformação digital? Acho que a aceleração da digitalização foi um negócio que mudou muito a forma como as relações entre as empresas e os colaboradores, né? Então, pensar que há 2 anos atrás você tinha que ir para o escritório trabalhar e hoje todo mundo está discutindo modelos híbridos. Então, mesmo as empresas de tecnologia que estão olhando para isso de uma forma muito clara, porque sabe que a qualidade de vida, o equilíbrio entre vida profissional e pessoal com o modelo híbrido é muito melhor do que você tinha antigamente, né? E tem uma coisa que a gente costuma dizer aqui no Top Employers, Tiagão, que é quando a gente fala de futuro do trabalho não necessariamente significa mais empregos. Significa que uma empresa como a TCS que está, por estar se certificando, por estar garantindo a excelência dos seus procedimentos, ela tem uma vantagem competitiva, porque justamente o que acontece hoje é isso, você não tem mais fronteira, você pode trabalhar de qualquer lugar, então você tem aí um êxodo profissional, não só no Brasil, na Argentina a gente está vendo isso também muito claro, no México principalmente também muito forte, as empresas, especialmente europeias, americanas, contratando esse talento offshore, né, o que chama de nearshore, de trabalhar mais ou menos perto do mesmo fuso horário, ganhando em dólar, ganhando em moeda forte, que acho que todo mundo acha que é uma super vantagem, mas ao mesmo tempo, como é que essas pessoas vão trabalhar a questão dali para frente, né? Então, você tem essa preocupação, como uma TCS tem, de garantir que você tenha procedimentos de desenvolvimento de carreira, desenvolvimento de aprendizado, de você estar constantemente sendo exposto a processos inovadores, a participar de capacitações, de você estar olhando sempre uma perspectiva de médio e longo prazo, e não só aquela questão de você trabalhar naquela rotina, né, meio que à distância, meio ali um pouco no cantinho ali, meio afastado. Então, acho que o futuro do trabalho tem que ver justamente com essa questão da perspectiva, do qual é o propósito, qual é o legado que essa organização está trazendo. E essas empresas que estão certificando, de uma certa forma, elas trazem essa perspectiva para as pessoas, de que não é só a questão de trabalhar, mas também de você estar olhando, estar conectado com alguma coisa que faz sentido para a tua vida, faz sentido com aquilo que você quer deixar para as futuras gerações. E aí eu queria aproveitar, Gustavo, para te provocar com uma pergunta, né? O gap hoje no Brasil é muito grande quando a gente fala vagas em aberto e profissionais de tecnologia, né? É verdade. Então, tem muito mais vaga do que profissionais. Você já sabia que essa pergunta vem, né? Fala a verdade. Como é que a gente faz para que mais pessoas sejam atraídas pelo mercado de tecnologia para preencher esse gap? Acho que tem um tabu muito grande no Brasil, que a gente sempre olha a tecnologia como uma coisa muito de ciências exatas, uma coisa muito difícil, uma coisa muito matemática, e na verdade não é. Na verdade você tem que saber, acho que você falou no começo da tua apresentação, e no próprio Tuchar também falou isso, que é você entender de negócio. A gente sempre fala muito de tecnologia, tem a ver com entender de negócio. Você entende de negócio, você conhece programação, conhece lógica de programação, você vai trabalhar com tecnologia super bem. A gente tem um desafio no Brasil que, se a gente fizer uma comparação rápida aqui, Tiagão, Brasil hoje forma
um terço da quantidade de pessoas, por exemplo, que o México forma em tecnologia. O México forma mais de 120 mil profissionais de TI por ano, o Brasil forma 45, 46 mil. Tem um gap muito grande. E tem uma outra questão que eu acho que é importante também comentar, que a qualidade do profissional de TI no Brasil é muito alta. Tanto que quando você começa a ver o que está acontecendo hoje, quem são as pessoas que estão sendo atraídas para trabalhar para essas empresas americanas são os caras de liderança, são as pessoas que já têm uma certa experiência, engenheiro de sistema, que já tem um nível de experiência que você vai comparar contra um americano que faz praticamente a mesma coisa que ele faz, só que aqui no Brasil ele vai ganhar metade do que essas pessoas ganham nos Estados Unidos. Então você tem uma competição que é muito desfavorável para o ponto de vista de você, como é que você vai competir e garantir que essas pessoas tenham, né, igualdade de condição. Então eu acho que o grande desafio é assim, desmistificar um pouco dessa questão do mas é uma ciência exata, é muito matemática, é muito lógica, e de repente não é para mim. Eu acho que várias empresas, e a TCS é uma delas, tem trabalhado justamente na formação desses profissionais, né, de buscar e incentivar essas pessoas, mesmo antes da escola, mesmo de ir para a faculdade, já começar a ser treinada em tecnologia, pensar em tecnologia. Tem uma outra onda que vem vindo muito forte aqui, já em linha com a questão do etarismo, que é você começar a trazer esses profissionais de mais de 50 anos também para a tecnologia, porque são pessoas que conhecem de negócio, conhecem de processo, de repente entendeu também um pouco mais como isso funciona, e trazer essas pessoas para o mercado de trabalho, que acho que é uma outra iniciativa que é super bacana. Então você tem formas de trabalhar isso. O que a gente precisa ter um pouco mais ter um incentivo talvez um pouco maior de formar essas pessoas. Tem uma outra questão que acho que é legal, que várias empresas de tecnologia estão olhando também, que não necessariamente esperar a pessoa se formar, mas já pegar a pessoa que já conhece de linguagem, já conhece de programação e trabalhar independente de ela ter a formação oficial ou não. Então acho que assim, oportunidade tem muita. Acho que tem um potencial incrível para os próximos anos. Convido as pessoas que estão assistindo a gente aqui a pensar numa carreira de tecnologia, porque acho que não é uma escolha até bastante fácil, bastante lógica, do ponto de vista dos próximos 5, 10, 15 anos. A empregabilidade está altíssima, garantida. Então, não vejo por que não considerar isso como uma oportunidade. Mesmo aquelas pessoas, a gente tem vários amigos, Thiago, quando a gente conversa, que estão num processo de transição de carreira e não sabem o que fazer, fala assim, putz, vai aprender tecnologia, cara, você vai ver só como a sua vida e a sua empregabilidade vão mudar. Muito bom, Gustavo, obrigado. Eu vou até sugerir que a gente traga o Tuxá de volta para esse painel para ouvir os comentários do Tuxá sobre essa questão de gestão de carreiras e de pessoas, né, que é tão importante numa empresa como a TCS, com base no que o Gustavo falou, Tuxá, alguns comentários. Não, primeiro, parabéns, Gustavo e Thiago, uma conversa e um bate-papo que eu escutei muito interessante, não? E alguns pontos eu queria ressaltar, Thiago, antes de falar sobre o ponto que você me perguntou. Thiago, como você explicou, não? Gustavo, parte do empresa TCS como empresa global. Então, empresa global fazendo execução localmente aqui, então tem processos globais, ajustes mais locais para mercado como o Brasil. Então, qualquer empregado trabalhando no TCS Brasil, ou TCS US, ou TCS Índia, vai perceber mesmas ferramentas, mesmas coisas para fazer uma experiência global. Segundo ponto interessante de aprender tecnologia, criar uma obra local, não? Então, TCS faz muito parte do investimento em treinamento, pessoas locais do mercado para criar esse gap que vocês estavam explicando, para criar mais talento no Brasil como mercado. E, obviamente, sobre o ponto de criar outras pessoas de business também a virar mais tecnologia para ter mais empregabilidade. Eu totalmente concordo. Eu tenho muitos exemplos que pessoas fizeram outra coisa do estudo e outra coisa de graduação, mas aprendendo tecnologia e fazendo coisas maravilhosas na área da tecnologia, não? Então, é interessante tudo que Gustavo e Thiago vocês estão falando, tá? E eu concordo parte disso também, que daqui a futuro, próximos anos, tem bastante empregabilidade. Então, um convite para todos que estão escutando para aprender e compartilhar e fazer parte dessa jornada de tecnologia no Brasil, não?
Muito bom, olha que legal. Para você que está plugado aí nessa transmissão, né? Já sabe, ó, quer conhecer mais, né? Quer entender um pouquinho mais de tudo isso que a gente está fazendo no painel, já fica o convite aqui do Tuxá, Parique, né? Ao vivo aqui trazendo para vocês. Pessoal, esse painel está muito bacana, mas eu vou trazer a nossa próxima convidada aqui, afinal de contas, ela está uma correspondente especial que vem aqui para contar um pouco mais para vocês sobre o que é ser funcionário da TCS, né? A nossa convidada é a Maggie Sim. E aí um aviso para a nossa audiência, a Maggie vai estar falando em inglês, tá? A gente vai levar o bate-papo em inglês e vão ter as legendas em português aqui para vocês, tá? Então, para apresentar a Maggie Sim, ela é Head de RH Brasil na TCS, né? Ela já trabalha na TCS há 17 anos, né? Formada na Delhi DSE, né? Universidade de Delhi, né? Onde ela tem esse... graduada em recursos humanos, de gerenciamento de pessoas, né? Ela que já trabalhou no Departamento de Comércio, na Escola de Economia de Delhi, Universidade de Delhi, né? E ela tem mestrado em RH, ODRH, OD e muito mais, né? Então, vamos trazer aqui Maggie para o nosso painel. Maggie, welcome to Wind Talks. We are live today. Bom dia, Tiago. Thank you for this opportunity, and I would like to thank and congratulate Intox to organize this session to talk about a very exciting topic, which is future of careers in technology, given the current situation. It's really exciting. Nice. It's a pleasure to have you here. We talked a lot about, career opportunities, about, the future of this market, how hot it is the market right now, and we also discussed a little bit about how it is to be, a person focused on technology and how hot is this market. But now we want to explore with you. Who is the TCS employee? Is there a profile? I mean, is there any common profile? Who is working for you? Yeah, it's a very interesting question. Who is a TCSer, right? So I'll try to answer as clearly as I can. So a TCSer, typically, since we are a software services company, typically a TCSer would be a person who has a background in technology. So they would probably have a degree in IT or software. They would know coding or development. But we also have people who are from different backgrounds in the sense of industries. So like Tushar said, we have clients in different categories. We work with clients in different industries like banking or manufacturing or energy resources. So we do have people who have experience in these fields as well, because they bring the functional knowledge which we use to then develop software. We have people starting from absolute freshers, people who are probably still in their university interning with us, and people who have 5, 10, 20, 30 years of experience in IT, people who are working on different kinds of technologies, starting from what you would call the legacy technologies to the newest technologies, like now we're talking about cloud, or we're talking about artificial intelligence, robotics. We really have all sorts. And more important than all these technical aspects or experience is their culture fit. So people who are working with TCS align with our core values of respecting individuals, people who lead change. So we look at people who are leaders of change, who are comfortable with change, who have integrity and honesty, and who are able to continuously learn and share, because this is what is the base of the IT industry, right? We continuously keep changing based on the technologies that are changing, and what we would be doing maybe 3 years ago is not something that would be hot in the sense today, right? So what is hot keeps changing, and that's how we also keep changing our focus. And our employees are people who keep changing, who are adept and happy to change. They are also quite mobile. So we have people who move from one location to another, one project to another, and also countries, right? So we have different sorts of people, different experience, all people who are passionate about technology and about making a difference in the world with the help of technology. Very nice. And we're just discussing the last panel that
working in technology market, it's a challenge in countries like Brazil, where you don't have the necessary training or school skills in order to fill the gap. How are you guys looking at this for the future? How are you trying to address the gap? Do you train the people on technology services? How does it work? Yeah, so that's very interesting. And one of the core values or core principles of Tata Group is that it's a very core part of our business plan is that we also try and impact the communities where we are present. So we are not just working for the growth of the company and the employees, but we also work towards the development of the communities. And this is where, you know, the talking about technology training comes in, because we all know that in the market today, the supply, so to say, of experienced professionals is only that much. And all the IT companies are fighting for the talent which is present today. So we actually believe in training personnel. So I mentioned about the interns program that we have. So we have a lot of people who are still studying in universities and colleges. They would be probably in their final year of their degree, and they work as interns with us. So when I say work as interns, we are actually, you know, spending full time, 3 to 4 months, training these students in specific technologies. So we are actually investing in their future career. So we have faculty which is focused on training them on the technologies that we work. We also train them on soft skills. We train them on, how they should talk to clients, what are the expectations of the company. So it's like a complete package, which includes technical skills, soft skills, life skills. And then, you know, then they join TCS as full-time employees. So by the time they join us as full-time employees, they are already skilled in the technologies that we would need. And they are also skilled and are able to move forward in the career much faster because of the training. And it's not only in the initial phase, which is the internship, but this training is something that we do at all stages within TCS, right? So people who have come to us working on technology A can, if they want, move to technology B. We will provide that training. We help them to get certified, gain those skills, to upskill themselves, reskill themselves, and then move into a different path in their careers. And it's not just related to technology. Also, we have people who change careers within TCS in terms of people who came as technology people moving into management, into sales, into delivery, and vice versa. So this is something which we believe in as a company and as a group. We believe in continuous learning, and we believe in giving back to the society. And these two are being combined through the commitment that we have to training people, to investing in the future of not just our employees, but also the communities where we are present. So we work with universities, with colleges. We go, in fact, not just people who are interning with us, but we do sessions on specific technologies, on specific soft skills in colleges as well, right? And we go to different kinds of colleges, not just colleges which can afford these kind of trainings, but also places where more underprivileged students are there who may probably not have that access to technology or devices. And we go there, our employees who are experts in specific technologies, they go, they do these trainings for them in person and help them to choose a career in STEM, right? I think Gustavo was mentioning that people generally think that it's maths or technology and it's difficult. So we, through these sessions that we do with universities, we try to make it accessible to students who may not have that access. And we show them that it's not rocket science. You know, it's something that we all can learn. And that is the value that we believe in of learning and constant learning and improvement. So that is what we use. That is how we are trying to change the market in that sense, because we are not just here to take what is present, but also invest in developing the market. Very nice. And I suspect that
Consider that you guys run a company with thousands of employees worldwide. Everything you said comes also to a question for those that are watching the live right now. How is to become a TCS employee? Is there a website? Is there any application process? How to apply? Can you comment on those, please? Sure. So to be a TCS employee, it's a very simple process. There is a website. I mean, the link is, we can show it. It's ibegin.tcs.com. So anyone who wants to apply can log into this site. They can put in their mail ID. They just need one mail ID and they can log in. They can put in their details, upload their CV, and we will reach out to them. The selection process is fairly simple. It's we do an interview, which is technical, and then there is a management review, so we say, which is just to check that people are culturally fit and they would be able to fit into our culture and would be happy to work with us. And that's it. So they can join us and become a TCSer. Very nice. So I will ask Tushar to come back again and also give his comments around, you know, TCS employees. Tushar, welcome back. Thank you, Thiago. I think, again, same as Gustavo, Thiago, another session between Maggie and you was awesome. I think when I connect both the discussion and the previous session, I think we are covering important things, no? Like how you can get training, how can you make yourself for job, how can you enter the job and you start training in different technology, and how you can build a career. So I think fantastic. If I connect the dots of what Gustavo spoke and Maggie spoke, it is giving a 360 degree overview para nossos participantes que como alguém pode crescer ou como pode entrar no TCS e criar seu longo prazo de carreira no TCS como maratona. Não? Então, esse é convite que nós queremos oferecer para todos vocês também. Muito bom. Eu vou me despedir da Maggie. Maggie, thank you for your participation. Thank you for having me, Thiago. Thank you. Tushar, vou ficar contigo aqui, porque eu acho que ainda existe uma oportunidade para a gente discutir alguns assuntos adicionais aqui, né? E como acabamos de discutir com a Maggie sobre pessoas, com certeza há pessoas que estão assistindo essa live agora, se identificaram e talvez já querem entrar no site de vocês, talvez para explorar ou para enviar um currículo, né? Eu acho que seria algo interessante. Algum comentário para quem está assistindo a live e se interessou pela TCS? Não, excelente conversa, como eu falei, Thiago, de Maggie e do Gustavo também. Então, para pessoas que estão assistindo, não? Para a TCS Brasil, nosso foco no mercado Brasil é ser parceiro, como nós falamos, growth and transformation, como em crescimento e transformação para nossos clientes. Isso não é possível sem talento local. Hoje tem mais de 98% do nosso time brasileiro. Não? Então, é importante talento local que nós estamos trabalhando. Então, procuramos trabalho com domínio de conhecimento para agregar ainda mais valor aos nossos clientes, tá? E quem quer juntar esse time de 500 mil de pessoas, pode entrar no site de recrutamento, como a Maggie explicou, ibegin.tcs.com, e cadastra seu currículo. E tem bastante oportunidades, pessoas que têm experiência e pessoas que estão já entrando no mercado, como interns, como trainees. Muito bom. A gente vai colocar o site aqui durante a transmissão, então quem está acompanhando vai poder clicar no site aqui, né, durante a transmissão e também na tela. Tem uma última pergunta aqui para, né, o Country Head da TCS no Brasil. Para onde caminha a TCS no futuro? Qual a sua percepção de futuro para a TCS Brasil? Primeiro, TCS Brasil é mercado muito importante para o Brasil, como mercado para a América Latina, e não só para a América Latina, é importante muito mais para TCS global. Então, TCS Brasil, como eu falei, começou no dezembro de 2012, e nos últimos 6 anos, tivemos crescimento de 2 dígitos ano por ano. E assim, o Brasil é muito relevante, como eu falei, de nossa estratégia do TCS, e estamos investindo bastante para expandir nossas operações,
Em 2018, inauguramos em Londrina, nosso centro de desenvolvimento no Brasil. E hoje temos mais de 1.100 colaboradores e associados que estão trabalhando em Londrina. Estamos com 1.300 vagas abertas no Brasil e 700 vagas abertas no Londrina. Isso mostra a nossa percepção de futuro e estamos muito otimismo, temos uma perspectiva de crescer no Brasil e estamos aqui para o longo prazo e estabilizamos nossos compromissos com nossos clientes como Growth e Transformation Partner de longo prazo e trazemos à mesa todas nossas capacidades para ajudá-lo e realizar seu propósito. E investimento não somente no treinamento, investimento é um crescimento sustentável e ajudar, como o Maggie também falou, que a gente também trabalha junto com o Brasil como país para criar mão de obra local, inclusive agregando valor para a sociedade, não? E hoje é fundamental um propósito claro para as empresas e TCS tem um conceito de Building on Belief. Então, como TCS pode agregar muito mais valor com um propósito saudável para ajudar país, ajudar empregos, ajudar talentos, criar mão de obras local e, final de conta, agregar valor para nossos clientes e valor exponencial para nossos clientes no Brasil. E nosso visão é assim, ajudar as empresas a prosperar e causar um impacto muito positivo no mundo, não? Então, isso é uma mensagem de minha parte, Thiago. Muito bom. Olha só, pessoal, que legal, hein? Então, tu já deixou claro, são milhares de vagas em abertos, né? Então, se você conhece alguém que está procurando emprego aqui, marca ele nessa transmissão aqui, né? Vamos ajudar as pessoas a se recolocarem. Tenho certeza que todo mundo vai se beneficiar bastante desse conteúdo. A gente está chegando na reta final deste evento aqui. Foi super bacana, com vários convidados, né? Esta transmissão fica salva, tá, pessoal? Então, não se preocupa, você pode voltar e assistir a qualquer momento, ou mesmo encaminhar para um amigo, né? Copiar o link e mandar para aquela pessoa conhecida. A qualquer momento, esse conteúdo está disponível, né? E queria lembrar a todos também, porque teremos novidades no ano que vem, com a própria TCS, né? A gente vai trazer conteúdos exclusivos de tecnologia, empregabilidade e muito mais nessa super parceria do Intalks com a TCS. Então, queria agradecer, Tuxá, de coração a sua presença e pedir considerações finais para a nossa audiência. Uma mensagem para todos os participantes, não? TCS, nós estamos abertos com braços para convidar vocês a entrar no TCS e um convite para criar um carreira de longo prazo com o TCS, tá? Obrigado, obrigado a todos. Obrigado, Thiago e Intalks, para criar essa plataforma para fazer esse tipo de sessão, tá? E obrigado, amigo Gustavo e Maggie. Isso aí, obrigado Gustavo, que esteve aqui falando com a gente também, e a Maggie, que esteve conosco aqui. A você que ficou plugado aí, não deixe, né, de deixar o seu like, não esqueça, perdão, de deixar o seu like, de deixar seu comentário final aqui também, de encaminhar essa transmissão para um amigo ou mesmo para seguir o Intalks e ficar sempre ligado, né, no que está acontecendo aqui, nas próximas transmissões e muito mais, né? Esse foi um talk show especial oferecido pela TCS, a Tata Consultancy Services, em parceria com o Intalks, sobre o futuro da carreira em tecnologia. Muito obrigado a todos. Obrigado, Tuxá.